Medo da Monstrolândia. O que pode até ser perigoso. Ok. E medo de passar vergonha. Olha da mami. Que isso, mãe? Tá achando que eu sou criança, é? KKKKKK. É óbvio, não é só monstro que dá medo, não. Bobolândia Monstrolândia, nova série, estreia, quarta, 4 de dezembro, 8 da noite.